Tudo bem, Jéssica? Até que enfim chegou o grande momento de vocês dois, né? Mais um momento na vida de vocês dois. Pode ficar um pouquinho mais próximo aí, tá bom? Podem sentar, por favor. Parabéns por tudo que está acontecendo aqui nessa noite. Eu sempre digo em todas as cerimônias, impossível é apenas uma palavra. Muitas pessoas deixam de realizar sonhos porque acreditam no impossível. Mas pessoas como vocês dois vão mais além, não é? Impossível é apenas uma palavra, não é isso, Jéssica? É isso mesmo? É isso, Natan? É assim que precisa ser na vida de todos aqueles realizar sonhos. E esse momento é um dos momentos que eu acredito na vida de duas pessoas, que é um momento super importante e marcante. Vamos começar de uma maneira bem romântica? Vamos, Natan? Vamos, Jéssica? Fica de frente um para o outro, por favor. Quero ver vocês bem relaxados. Natan, fala. Assim como viver, não é você sem mim, e eu não existo sem você. Você viu, Jéssica, o jeito que ele falou? Tá vendo? Gostou, né? Fala pro Natan. Natan, assim como viver sem ter o teu amor não é viver. Não há você sem mim, e eu não existo sem você. Isso, pode ficar de frente para mim, por favor. Em 9 de dezembro de 2009, não é isso? A Kelly foi a cupido de vocês? Foi, né? Ela está aqui sentada, né? Ah, tá. É, vou fazer uma pergunta para você, Natan. Você enviou a carta para a Jéssica ou não? Não. Pronto, tá vendo, gente? Já começou. É brincadeira. Enviou ou não enviou? Enviou, não enviou. Ah, e sabe o que você faz? Escreve, coloca a data retroativa. Ele já pensou, tá vendo? Tá certo. Primeiro beijo, foi no mesmo dia que vocês começaram, né? Se relacionaram, foi isso? Eu sempre digo, sabe, Natan e Jéssica, no caso de vocês, só um amor de verdade resiste a 2.000 quilômetros de distância, né? Rio, Cuiabá. É assim, amor, eu sempre digo, eu escrevi um texto certa vez para um livro que eu disse assim, quem se ama de verdade transforma a distância de quilômetros em um palmo. Porque quando a gente ama alguém de verdade, essa pessoa está sempre juntinho da gente. Eu sei que vocês fizeram um esforço tremendo para estar sempre juntos, se vendo. E é assim que duas pessoas que se amam devem fazer. Procurar sempre estarem juntos. Sempre juntos, mesmo que às vezes seja até em pensamento. E quando se ama de verdade, a distância se transforma num palmo. Sempre com a pessoa no seu pensamento, no seu coração, no seu sonho, nas suas imaginações. Porque amor é assim. O amor de verdade traz para bem pertinho a pessoa que a gente ama. E eu tenho certeza que vocês vivenciaram isso. E eu tenho certeza, sabe, Natan, e você, Jéssica, que ainda tem muitos sonhos e projetos a serem realizados. E agora sim, né? Então, 2012, né, que vocês estão já caminhando juntos, não é isso? Vocês observaram que, apesar de terem passado um tempo distante, nada separou vocês dois. E eu espero, sabe, Jéssica, que você complete juntamente com o Natan bodas de prata. O que você acha? 25 anos, né? Escutou, né? Que ela falou, tá bom para começar. É isso aí. Eu tenho certeza que vocês são muito parecidos, apesar de serem diferentes. Acho que tem gente que fala assim, nossa, ele gosta da comida que eu gosto, gosta do time de futebol que eu gosto, gosta do partido político e gosta da mesma cor. Às vezes isso não tem muita graça. O que é interessante é quando as diferenças fazem duas pessoas se atraírem. Você já imaginou, Jéssica, se ele gostasse de tudo que você gosta, qual a diferença? E você fala, eu vou comprar isso para o meu amor. Seja uma tapioca, seja um churros. Por quê? Vocês gostam de tapioca? Não. Ah, um Big Mac? Olha, eu sou Big Bob. Mas tá bom, Big Mac também, né? Aí você... Natan, você confirma mais uma vez, aceitando a Jéssica como sua amiga, companheira, esposa, até que a morte separe. Confirmo essa e todas as outras que vieram. Viu? Esse é um noivo. Aqui, né? Não é isso? Nós vamos ter que contratar de novo para fazer outra cerimônia, boda de prata, boda de ouro, diamante, tá bom assim? Antes de encerrar essa cerimônia, eu queria dizer para vocês dois o seguinte, da alegria e da honra de fazer essa cerimônia com um casal que eu tive a honra de conhecer hoje, mas que eu sei... E vão estar caminhando juntos durante muitos e muitos anos. Parabenizar as madrinhas, as padrinhas e a todos que estão aqui nessa noite
porque compartilhando com vocês dois, estão compartilhando com a sua felicidade. Portanto, nessa noite, aliás, eu queria fazer uma pergunta, só um minutinho. Cadê o Billy e a Babalu? Não vieram no casamento, não? Ah, é? Estão de férias? Ah, tá melhor que você? Ué, mas porque acho que é melhor que você do lado dele, não tá não. Te peguei, viu? Mas é porque eu esqueci do Billy e da Babalu. Faz parte da família, né? Que bacana. Oi? São os filhos, né? Ah, falei, filho, ainda vem os filhos ainda. Tem muita... Essa família ainda vai crescer muito, não vai? Que beleza. Nessa noite é o celebrante de casamentos ecumênicos Gilberto Braga, ministro a bênção matrimonial sobre a sua vida, Natan, e a sua vida, Jéssica. Confirmando tudo aquilo que vocês vêm vivenciando nesses últimos tempos, casados, marido e mulher, esposo e esposa, até que a morte separe, não, pois quem se ama de verdade, nem a morte consegue separar. Eu vou repetir, apesar das lutas e pesares da vida, nem a morte consegue separar quem se ama de verdade, ok? Vamos ficar de frente um para o outro, por favor? Vou fazer algo agora que eu acho que vocês nunca fizeram nos últimos tempos, que todo mundo vai aplaudir com muita alegria. O primeiro beijo pós-cerimônia. Ela se assustou, não sei por quê. Um beijo, vamos aplaudir com muita alegria, por favor. Olha, esse beijo não foi bem comportado, foi beijo de lua de mel, gente. É, não, mas tudo se faz novo. A cada dia, quando existe amor, cada dia que amanhece, tudo se faz novo, ok? Parabéns, Natan. Parabéns por ser esse homem de bem e do bem, merecedor de uma esposa como a Jéssica. Parabéns, Jéssica, que vocês têm uma festa aí. Sim, até o dia amanhecer, não é isso, Paula? É brincadeira, gente. Obrigado a todos e tenham uma boa noite e boa festa, ok?